Oi, gente, esse aqui é mais um vídeo pro nosso canal. E no vídeo de hoje, gente, eu tô aqui no Hidalgo, gente. Aí minha mãe também veio, gente, pra cá. Nós tudo veio pra cá. Aí, tá tudo aqui. Hoje é sábado. E aí o tempo, como é que tá, gente, ó. Então eu tava brincando aí nos colchão, né, Miguel? Olha o Rex aí. Gente, que coisa. Cadê a minha? Olha, gente, foi de rosa. Nesse tempo as rosas floram tudo, ó. Tá tudo floradinho da rosa. Esse aqui da vermelha. O pezão de laranja, gente. Esse de laranja. Aí. Tem uma galinha até botando ovo ali, gente. Deixa eu ver se já tem algum ovo aqui. Ela chega de um perigo aqui, gente, minha mão. Tem um ninho, gente, de coleirinha ali, gente. Vem bem aqui nesse pé de rosa. O filhote já tá grande, os pais vêm estar comendo ele aqui, ó. Olha lá ele ali. Filhote de coleirinha. Olha, os pais dele estão ali no fio do posto. Tem esse pé de planta aqui, gente, ó. Olha o tamanho da flor. O melhorzinho tá bem aqui dentro, gente. Deixa eu mostrar isso pra vocês. Então, esse aqui é o vídeo de hoje, gente. Eu mostrando aqui. Amanhã, no sábado. Tenho acesso, gostado e tchau.